Olha a prof aqui novamente, juntinho de você, para juntos a gente aprender, isso mesmo. E hoje nossa aula é de linguagem. Vamos aí acompanhar o que a professora preparou para a gente. Vamos lá? Olha, crianças, na última aula a gente conheceu a letra K, isso mesmo. E a professora trouxe novamente para você lembrar da letra K, né? Aqui em caixa alta, bastão, essa é a letra que a gente lê. Olha lá, minúscula. E aqui é a letra que a gente escreve, o K cursivo maiúsculo e o K cursivo minúsculo. Mas só que o K, as letras não gostam de andar sozinhas, isso mesmo. Então, cada letra tem sua família, né? Vamos ver aí. Olha aí, crianças, a família silábica da letra K. Ele se acompanhou com as vogais, isso mesmo. Vamos ver? Olha aqui, K mais A, K. K mais E, quer. K mais I, que. K mais O, có. K mais U, cu. K mais ão, cão. Agora nós vamos conhecer algumas figuras com essas sílabas aí. Olha aqui a primeira sílaba, K. Temos o karaokê, crianças. Olha aqui as crianças cantando, certo? Quando você está em casa, que você está cantando, ou então você tem um aparelho, né, que conecta aí, que faz você ver suas pontuações quando está cantando. Esse é o karaokê. E aqui, crianças, o karatê, isso mesmo, não é o judô não que você faz aqui na escola, é karatê esse daqui, tá bom? Agora vamos conhecer com a próxima sílaba. Kaié, quer. Olha aqui, crianças, o ketchup que a gente compra para comer com a pipoca, com a pizza, ele inicia com quer, isso mesmo, kaié, quer. E aqui esse menino se chama Kelvin, crianças, também inicia com a sílaba quer. Vamos continuar aí conhecendo as figuras com as sílabas. Que, agora sim, olha aqui, ó. Kimono, professora, cadê a pessoa dessa roupa? É isso mesmo, estou apresentando para vocês somente a roupa que a gente usa no judô. Kimono, agora sim é do seu judô. E aqui, professora, que fruta é essa? Acho que vocês já comeram. Sorvete, na torta, kiwi, isso mesmo, crianças. Vamos dar sequência aí nas nossas sílabas. Olha aqui, crianças, carioca, combi. Olha, analise e observe bem a escrita de cada figura. Combi, olha aqui. Tá sendo como uma condução escolar. Não sei se você já andou. Vamos lá conhecer mais uma figura. Quem já assistiu Kung Fu Panda, crianças? Isso mesmo, olha aqui o panda. O panda, ele luta no filme, certo? Como é o nome dessa luta que ele faz? Kung Fu. Kung Fu. Olha aí, crianças. K e U. Inicia com essa sílaba. Vamos ver a final? Cão, K mais o ão. Que forma? Que cão. Sempre o cão vai ser sempre finalizando alguma palavra. Ele nunca vai estar no início, tá, crianças? Olha aqui o que cão, delícia, né, crianças? Conhecemos aí a família da letra K. E agora a nossa atividade, professora. A atividade vai ser no caderno. Sabe como, crianças? A mamãe ou o papai ou alguém que estiver aí próximo de você vai lhe ajudar. Você vai pausar o vídeo, tá bom? Para copiar, a pessoa vai pontilhar para você no seu caderno de linguagem. Isso mesmo, vai pontilhar. Aqui, ó. A sílaba K e mais a sua palavrinha ao lado. Mas eu tenho um desafio para você. Você viu lá a imagem de karaokê, você viu as crianças cantando. Então, você vai fazer uma pesquisa nos seus livros, aí em revista, alguém cantando, vai recortar para colar ao lado de cada palavra, tá bom? Você vai colocar a sílaba,
a palavra e o recorte aí colado que significa a palavra que você está escrevendo, tá bom? Assim você vai praticar e vai ficar ainda melhor a sua escrita, tá bom, crianças? Um beijinho e até a próxima aula, tá bom? Tchau!